São 3 da manhã. Acordei com um barulho vindo do quarto ao lado, mas eu moro sozinho. Já travei aquela porta ontem à noite. Tenho certeza... Ok, isso não é normal. Quem tá aí? Você me viu agora? Eu vejo você. Se inscreve pra mais. Se você estiver pensando em ganhar uma grana extra, vai na descrição do vídeo.